Ojo a la conducción de Ronaldinho, se va de Sergio Ramos. Para o Flamengo, sétimo gol de Ronaldinho Gaúcho.
tem sido uma defesa muito permeável. Perdeu na Sérvia por apenas 1-0 com um gol de sonho. Ainda Ronaldo, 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 está lá dentro! O árbitro diz que não. Mas o árbitro tem a bola da rua. Ah, eu vi na pica, a bola entrou. Pareceu-me que a bola está entrada. Vamos ver então. Deck com o ombro, Ronaldo remata acrobática, a bola bate e entra. Claramente. Entra 20, 30 centímetros. Como é? Bem, se isto fosse na Liga Portuguesa, estava agora para mais 3 semanas de discussão. Mas como é um jogo internacional da seleção portuguesa, enfim, não vai dar para muito. A vista é escandaloso. É. Este traço da equipa de arbitragem, e eu compreendo mal se o árbitro de lugar não tenha visto, porque nós daqui de cima ficámos com a clara sensação que a bola tinha entrado. E o árbitro... É o segundo do Brasil! Gol! Ronaldinho! O Brasil arrasador para cima da Argentina! Olha o Brasil. Levantamento para a área, desvio!